Andradas. A Andrada vai ficar para minha esquerda, onde tá chovendo bastante, tá vendo lá? E eu vou entrar para direita. Aí, Ventura de Minas, Pouso Alegre, Rio de Janeiro e Belo Horizonte. É meu caminho. Aqui agora, nesse pedacinho que nós vamos passar, tem várias fábricas de biscoito. Biscoito mineiro, coisa boa, só. Bolacha. Bolacha é só no norte. Bolacha. Ali, ó, é escrito biscoito e bolacha. Bolacha também? Porque bolacha é aquela bolachão, fabricado no norte, que é uma delícia para comer com leite e café. Bolacha mineiro. Então nós estamos saindo da cidade de Andradas. Pois é, gente, agora nós pegamos chuva. E chuva na serra. Todo cuidado é pouco. Fechou o tempo de verdade. Antigamente, um tempo atrás, né? Quando eu vinha para Minas, que o tempo fechava assim, dessa chuva que fica por alguns dias, eu não vinha para Minas, eu ficava em casa. O duro do coração ficava cortando no peito. Eu não vinha. Daí um dia eu falei para Madalena, ah, vamos assim mesmo. Aí pegamos chuva, acho que uns 50 quilômetros. E fomos para Minas. É, agora viemos porque nós já estamos em Minas. E, gente, foi muito bom. Aí a partir dali, chovendo ou não, se eu sair de casa, eu venho com alegria. Porque o carinho que a gente recebe é muito grande, compensa qualquer coisa. Vale a pena. O problema maior aqui são os buracos na pista. Fora os buracos na pista, tudo vai bem. Pois é, eu achei interessante que a chuva estava bem forte e do nada, ao chegar em Santa Rita de Caldas, a chuva parou. É até interessante. Aqui, fala que a gente pegou uma manga d'água. É, fala, é uma manga d'água que está passando por ali. Eu aprendi esse termo aqui, manga d'água. Passamos pela manga d'água. Agora estamos na manga sem água. Manga seca. Manga seca. E o tempo está fechado, mesmo assim, dá para ver, né? Perceber aí. Paredão? Agora são 7h15. No meu aqui está marcado 7h16, mas eu deixo sempre adiantado uns 3 minutinhos. Então são 7h13. 7. Vamos ver certinho. Eu sempre deixo adiantado um pouquinho, costume que eu tenho. 7h15 no celular. 7h17 no carro. Então aqui é Santa. Ué, eu acho que eu tô fazendo o caminho aqui errado, não tô? Não, tá certo. Não, tá certo. É aqui mesmo que você passa. Aqui é Santa Rita de Caldas. Santa Rita de Caldas. Gente, assim que o menino fala, aqui é Santa Rita de Caldas. Lugar gostoso, tranquilo, sossegadinho. É, a próxima cidade é o que mesmo? É Ipuyuna. Então, para a direita. A próxima cidade é Ipuyuna. Aqui não fala Ipuyuna, aqui fala Ipuyuna. Ipuyuna, cidade onde eles gostam de fazer as festas de carro de boi. Que coisa. Sai do estado de São Paulo, que é tudo retão. Chega em Minas. Tudo subidão. Tudo subidão. É coisa boa, coisa boa. Estamos passando atrás da catedral, gente. Catedral da cidade. Agora nós vamos entrar à direita. Poços de Caldas, Pouso Alegre. Oh, recapiar aqui, ficou bom, hein? Ficou bom demais? Bom demais a conta, senhor? Oh, deram uma recapiada aqui. Ficou chique. É ruim, tem que pintar essas. Oh, tem que pintar essas. Ai, lombadas. A gente não tá vendo a lombada? O
encarregado deveria fazer a primeira coisa é isso, né? Mas deveria fazer isso. A pessoa vindo lá pra cá com um carro que nem o nosso, que é baixo. Olha o cara aí. Esse? É. Bom, é nada. Parece que é, né? Se ele virar por fora, mas não é não. Não é não, porque ele não consegue dar a volta e sair tão rápido assim, não. Mas será que ele não deu entrada? Não, não dá, não dá tempo, não. Não dá porque nós fizemos um caminho que ele fez também e ele tava, e quando eu cheguei na entrada lá ele tinha sumido. Não, não é essa Hilux, não é essa Hilux, é outro modelo. Acho que eu tô falando pra você que não é ele. Mas ele ficou bem chuva também. Tudo fechado o comércio ainda. O pessoal tá de boa. Acordei hoje mineiro, três. Mineiro acorda meio tarde. Fala que mineiro não perde o trem, mas mineiro acorda tarde, viu? Aí, ó, tem uns que já estão trabalhando. Eu sou a mineira que acordo cedo. Acordamos hoje 3h15. Eu acordei 3h15. E acordou eu. Lógico, é. Você dorme comigo? Não tem jeito. Estamos saindo então de Santa Rita. Caldas. E eu tô com sono. Por que será que você tá com sono, hein? Nem, não sei. Agradecemos sua visita, volte sempre. Portal de entrada e saída da cidade de Santa Rita de Caldas. Oi! Isso daqui, o meu pai mandou mostrar pra vocês, é a fruta do conho. Não, é o araticum. Araticum? É da família. Você já viu essa fruta, filho? Já. Não, não vi assim aqui no estado de Minas. Eu conheço ela de São Paulo. Você não conhecia, não. Ela é da família da pinha, do conde. Mas né? É de comer? De comer, é, de comer. É, só que vocês têm que tirar o caroço pra comer. Tem que tirar essas casquinhas brancas pra comer. Deixa eu ver, Yasmin. Por aqui, sim. Vamos experimentar, né? Nossa, Madalena. Nunca imaginava. Vem aqui perto dela, vem. Fica perto dela. Que isso. Essa aqui é a nossa amiga, a Yasmin, a linda filha do Adélio. É uma gracinha essa menina, gente. Lindinha, olha que coisa mais fofa que ela é. Educada, gente. Muito educada. Lá no fundo tá a Janaína, conversando. Você já comeu, Yasmin? Você comeu? É uma delícia, né, bem? É da família do Conde, da família da Pinha. Será que nasce? Ah, bem, é aquela história. Nascer nasce, mas aquela história. A terra da fruta vai demorar muito, mas nasce sim. Nossa, uma coisa bem diferente, viu, Silvio? É uma delícia, né? É uma delícia. Tira você pra mim que eu tô com um copo na mão, tá tomando café. Daqui. Gente, nós estamos aqui na casa do avô da Yasmin. É o vovô, né? É o vovô ele, né? É bisavô, bisavô. Eu não trouxe a câmera, mas graças a Deus a Madalena trouxe o celular. Olha só que lugarzinho mais gracioso. Olha o Kaique ali, o que você está mostrando aí, Kaique? Que ele mora, ó. Aí ele planta a batatinha aqui, ó. Olha lá do bom da roça, olha lá, ó. Achei que já tinha colhido, Kaique. É. Olha lá, gente, tá vendo? Então isso aí vai colher com a enxada? De enxada, Kaique? Trator, né? Trator? É. Olha que beleza. Tá molinha, choveu? Tá, é molinha. Fica da chuva, né? Tem aqui mais aqui, ó. Aí, ó. Aí, beleza. Cara, batatão, ó. Oh, beleza mesmo, né? Só puxar que sai. Só não vou colher aqui uma aqui, ó, bem na flor da terra. Olha aí, gente. Cícero. Bom, o Kaique Oliveira, nós sabemos que ele foi nascido e criado, e está sendo criado na roça, então ele tem as manhas, né? Eu olhei, gente, na minha grande sabedoria, eu achei que já tinham colhido, quando na verdade...
ainda vão colher. Eu também achei que já tinha colhido. Minha calva, vai escravar. Bonitona, hein? Tá vendo? Olha o outro minhoca. Minhoca bonita. Eita. Leva aí, Caíque, vai pescar na lagoa lá. Mãe. É que você não viu na casa do Caíque quanto tem. Lá tem muita. Fala, meninão. E aí? Beleza, não? Hã? Ó, gente, ó. Em questão de minutos. Olha o Caíque, ó. Ó. Se não tiver mais aqui, ó. Pra cá tem mais. Aí, ó. É porque ela tá mais profunda também, né, Caíque? Tá. Mais pra baixo, assim, tem bastante, né? Gente, que bênção de Deus, né? A raiz dela. É. Aí, ó. Uhum. Ó, aqui já apodreceu, ó. Ó. Deixa eu mostrar uma coisa aqui. Eu estou comendo araticum. Na minha mão tem as sementes do araticum. Ele é doce, tem um sabor da pinha. Oi, bem. Ela tá te chamando pro senhor ver um pilãozinho ali que ele tem. Vamos lá. A outra podre. Está podre, né? Nossa, vira uma baba, né? Vira. Tá virando adubo, né? É, na filha virou adubo. Gostou, Madalena? Gostei. É, quem que não gosta, né? Vamos lá, então. Vou subir ali. Quem que é? Deixar eles dois ali conversando. Vou subir aqui. Chaminézinho soltando a fumaça. Só que eu não tô com gimbal, gente. Então tá balançando um pouquinho, mas não repara não, tá? Não repara não. Olha lá o chaminézinho. Vem cá pra senhor ver o primeiro pilão que eu fiz na minha vida. Oi. Nossa, depois, né? Tira um meio saco pra vocês verem. Olha lá, ó. Como é que é, Adélio? Primeiro pilão que eu fiz na minha vida. Olha que coisa linda. Primeiro pilãozinho que eu fiz. Tô gravando já. Caí. Pilãozinho que o Adélio fez. Cedro puro. Cedro, né? Cedro. Esse é o pilãozinho que eu fiz. Como é que se chama essa peça aqui? Essa aqui? É. Essa aqui é mão. Deixa eu mostrar uma coisa aqui, pessoal, ó. Tá aqui a nossa amiga Janaína com araticum na mão. Não conhecia, gente. É, eu já conhecia já, só que lá em São Paulo eu conheci. Agora tem uma raridade aqui, ó. Ó, ó meu querido amigo. Meu querido mais novo amigo. Meu querido mais novo amigo. Qual o nome dele, Dani? Qual o nome dele? Qual o nome dele aqui, ó? Qual o nome do senhor? Qual o nome do senhor? José Pereira Lopes. José Pereira Lopes. O senhor está sendo filmado aqui, ó. O senhor fica bonito aqui, moço. Pode filmar, vamos. O senhor está bonito aqui, rapaz, hein? Quer ver? Eu já filmei na rádio. Já? Eu fui há pouco tempo, aí eu filmei lá na rádio. Na rádio? Na rádio. Então o senhor está importante? Chique no último. Mas, gente, ó, 86 anos de pura saúde, ó. Alegre, brincalhão. É uma benção de Deus esse homem aqui hoje, ó. Hoje eu dei um abraço nele assim, ele me abraçou meio acanhado. Aí eu disse assim pra ele, você já abraçou homem? Ele falou que não. Eu falei, tá, agora você tá abraçando um. Dei um abraço nele bem gostoso, ó. Ficou contente, ó. Aqui, ó. Olha, e tem uma coisa, hein, ó. Ó, 86 anos, dá aquele chutinho bonito. Dá aquele chute. 86. Dá aquele chute pra cima assim, ó. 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 Eu vou falar a verdade. Só em Minas Gerais que encontra essas raridades mesmo, viu? Só é tal, ué. Tá mostrando que ele tá com 86 anos, mas. Esse aí foi dançador, hein? É? Acho que dançou muito baile, não dançou não. Dançou, né, pai? Agora, pai, que eu tô procurando uma menina bonita pra mim. Ô, pessoal, vocês escutaram o que ele falou? Ele está procurando com 86 anos de idade uma mulher bonita pra ele. Eu quero fazer caridade enquanto estou vivo. Eu tenho mais 100 anos de vida. Ô, coisa boa, tá animado, hein, gente? Ele tá animado, eu gostei dessa, hein? Pensa numa pessoa alegre. Pensa no homem alegre, feliz. A casinha linda que ele tem aqui, ó. Olha que coisa mais linda. Agora fala pra mim se isso é uma bênção de Deus ou não é. Aí é um ranchinho. Olha lá o YouTube lá. Caíque Oliveira. Fala o nome do senhor pro pessoal. Já falou? Já falou? Já falou. Já falou. Agora aqui, ó. Olha o que ele tem aqui de riqueza aqui pra oferecer pra moça bonita que ele tá querendo pra. Olha lá, ó. Aqui. Não, e tem mais coisa aqui, ó. Olha o que ele está oferecendo aqui. Essa aqui já foi, já está passada. Né? Ali também? Ali também já passou. Já estragou também.
Tá aqui escondidinho. Apodreceu. Apodreceu. Deu aqui, sem dizer não. Produziu muranga aqui. Eles levaram mais de 15 muranga. Desse tamanho tá aqui. É, mas eu tô vendo que é mesmo porque ainda dá para poder ver aqui. Se tivesse vindo uns 15 anos aqui, você tinha levado muranga desse tamanho aqui, ó. É. Coisa boa mesmo. Coisa boa. Coisa boa ser seu amigo. Doce, né? É. Dá para fazer doce? A moranga? Fazer doce? Fazer doce. É, fazer doce. Eu tava falando pra ele, gente. Era próprio doce. Eu fazia tempo que eu queria conhecer ele. Quase que eu não conheço hoje, quase. Mas deu certo que eu vim aqui. Senhor? Eu fiz doce a própria semana. Fez doce de abóbora? Você mesmo que faz? Eu mesmo, só que eu não cortei. Hã? Eu queria fazer pra cortar e a boca não deu. Ah, não deu ponto, né? Não deu ponto. Não, mas com certeza ficou gostoso do mesmo jeito. Ficou gostoso do mesmo jeito. Agora a brobinha assim, ó. Dessa aqui, só que é branca, do jeito da bem pega pra minha semente. Lá abaixo, ele tem, se por acaso gostar, se quiser levar pra pegar. Mas quem botei o dedo aqui, vocês me perdoem. Né, rodar por lá, acha pra baixo ali. Você vê, a gente vem aqui em Minas Gerais, ele nunca viu eu, nunca viu Madalena. O que ele tá falando? Se nós quiser levar abobrinha, dessas abóbora comum, é só pegar. Gente, não dá pra explicar. Não dá, é um povo muito dócil, um povo muito meigo nessa região que eu conheci. E agora eu conheci ele hoje. E tá aqui olhando, fazendo pose aqui, pá. Ainda tem uma coisa, eu julgo o padre celebração da missa, ele de lá e eu de cá. Boa, pá. Ah, coisa boa, hein? Eu vou mostrar um negócio aqui pra vocês, gente. Mostrar um negócio pra vocês aqui, ó. É, ele já é viúvo. Mas eu calculo quando esse homem tinha a esposa dele aqui, eu acho que ela cuidava muito bem desse jardinzinho aqui, né? Olha que belezinha, ó. Ainda tem ainda algumas plantas aqui maravilhosas que eu creio que foi ela que plantou, ó. Ó, ó, qual é o nome dessa planta aqui? Olha que planta bonita. Que planta bonita, bem. Eu não sei. Não tô conhecendo. Ô, Janaína, qual é o nome dessa planta vermelha aqui? Isso aí é penicilina. É penicilina? É. Bom, eu não conheço. Minha mãe tinha de primeiro. Sim. Não conheço. É tratada como penicilina. Que bonita. E como todo lugar assim, antigo, né? A gente vê que as árvores são árvores bonitas, né? Bem cuidada. Tem até uma frutinha aqui, ó. Tem até uma frutinha ali, mas eu não sei qual que é. Ah, gente, não fica tão remoto. Essa aqui é a filha dele. Janaína com a filha dele. Oi, gente. Né? Eu não conheço essa plantinha, essa que chama urucum. Araticum. Araticum. Eu conheço fruta do conde. A mesma família. É, só que é da pequenininha, é isso. É, tem. Da menorzinha. Depende da região, da até maior. Tem outra. É da família do conde. Por exemplo, assim, vamos dizer que é uma prima do conde, vai. Uhum. Mas depende da região, ela é da maior. Eu achei muito interessante. É. Dá sim. Você vê que tem coisa que a gente mora na roça, mas não conhece. Pois é. Mas aqui parece a porta. Eu vou mostrar pro senhor. O senhor tá aqui guardadinho aqui dentro dessa caixinha aqui, ó. Ele não tá vendo porque ele tá na frente da câmera, mas eu vou desligar e vou mostrar pro senhor. O senhor quer se ver aqui? Bom, parece a porta do meu filho? Parece? Então vem, tira um retrato. Vamos lá. Vamos ver o que ele quer que eu faça. Vamos lá ver o que ele quer que eu faça, porque... Ele tá aqui, é uma pessoa que tecnologia para ele é uma coisa difícil. E tá lá o menino lá na frente, lá batendo uma enxada lá. Quer mais? Gente? Não, quero não. Obrigado. Vamos lá, vamos ver onde ele vai, onde vai levar a gente. E é animado, gente. Esse aqui é animado. Acho que o Eliel puxou ele. Ô, Eliel, o que você tá fazendo aí? Olha o Eliel tirando os capinhos aqui. Ah, ele quer que faça uma foto dele ali. Então eu vou fazer, vou dar uma desligadinha que eu vou fazer. Pessoal, segura um pouco aí pra nós. Agora eu fiz as fotos que ele pediu, gente. Chegou a beijar o cacho da banana, de tão alegre que ele ficou. Ele tá mostrando aqui pra nós, ó. Que ele colocou aqui um cacho de banana. O senhor tirou isso aqui, ó. O senhor cortou aqui? O senhor cortou aqui?
Se não tirar, não grana. Aí, entendeu, gente? Como é que ela é inteligente? É. Eu vi isso aqui, falei, Madalena, eu tô desconfiado que ele fez isso aqui, ó. É isso porque aí. Se ele não tirar, não grana. Não grana. Não grana. Não. Aqui, deixa eu ver a faca, eu vou aqui. Deixa eu ver, eu tiro aqui, deixa eu ver. Aí, tá vendo isso aqui? Tô vendo. Isso não deixa ganar, porque desde lá até aqui tem. Então o senhor tem que passar a faca, deixar aquela granar. Entendi. O senhor tem dessa? Não sabia, aprendi hoje. Não, o senhor tem? Não, ainda não. Ainda estamos morando na cidade. Ah, estamos morando na cidade. Ainda. Mas olha aqui que belezinha, gente, ó. Algum que tiver, o senhor explica aí, ó. É, mas muitas pessoas vão aprender agora. Quem não sabe vai aprender. Não pode tirar tudo, não. Não pode tirar tudo. Aqui, para pela granada. Olha isso. Tá vendo como é que ele deu uma lição pra nós, gente? Eu estudei o negócio de... Monologou a bateria, tu conhece isso aí tudo? Da matéria-prima. E estudei a coisa de engenheiro. Entendi. Então... Aprendeu e tá ensinando para nós agora. Se por acaso não tirar, ele não cresce, só que não pode tirar tudo. Não pode tirar tudo. Aí o que ele fez? Ele pegou, deixou essa granando. Aqui, ó, tem outro também. E ele já escorou, ó. Aqui, ó. Aqui o senhor não fez ainda, vai fazer ainda, né? É, esse aqui, ó, eu pus para escorar. E ele não, eu digo, aqui o senhor não tirou, que nem o senhor tirou lá. Tirou? Tudo. Só não tirou a. Não deixou branco, então. Aí, ó. Ó. Entendi. Tu viu? Porque ele não tirou tudo igual. Não tirou tudo igual a outra, né? É, já tudo. Aí, se eu quer tirar e levar uma coisa certa, agora é aqui, ó. Gente, mas ó, eu vou falar uma verdade, viu? Meu Deus, essas pessoas. Ó. Nessa idade tem tanta coisa pra nos ensinar. Daqui pra baixo, ó. Não pode mexer. Aí, pessoal, vocês que estão começando chácara agora, que não tem noção do que é, vai aí mais uma dica do nosso amigo aqui, querido, que eu conheci hoje, mas já peguei um amor muito grande. E ele está nos ensinando como é que faz para deixar a banana granada. Lá vai ele mostrar para nós mais um... Olha lá, vamos ver. Vamos ver. Aqui, ó. Eu mandava o senhor levar um. Não, outra vez que eu vim aqui, com prazer eu vou conseguir. O dia que você vai, tá lá aqui. Tá tirando ali, ó, ó o cacho. Ó. Que coisa mais linda. Ó, algum produtor que precisar de uma ideia... Tá aí. Aqui é ideia de agrônico. Aê, vou falar, hein? O maior agrônico de Nosso Senhor Jesus Cristo. Sim, entendi. Aí depois é o agrônico, que ele deu o direito pro agrônico fazer... A medida da planta. Aí, ó. Eu gosto dessas conversas, viu, gente? Aí. Isso me faz um bem tão grande. É. Madalena já gostou dele, gente, de um jeito que tá ali, ó. Deixa eu morar onde? Qual é a cidade? A Madalena ali, ó. Tô aqui admirando, velho. Manda meu pai. Ele é uma gracinha. E ele tá aqui no agrônico dele aqui, que tá todo animado, gente. Aí, ó. Olha lá, tá vendo? A hora que ficar aqui, uhum. Aí não pode tirar mais. Entendi. Mas olha, pra você ver que o churro de banana, aí que essa aqui, já tá pia-pia. Já tirou? Tiquinho, ó. Tá miudinho, né? Olha a banana que o churro tá, ó. É, já tá granando. É, a hora que isso aqui fechar, aí a banana já deixa o churro. Eu vou deixar um vídeo só sobre ele aqui. Desse carinho que ele está tendo com a gente aqui. Do lado aqui tem um pezinho de jaca, muito bonitinho. Olha lá que belezinha. Ah, tem um tomate ali também, que é um tomate de quê mesmo aquele lá, bem? De árvore. Tomate de árvore. Deixa eu mostrar aqui pro pessoal um tomate de árvore. Eu doei um cacho de banana pro homem aí. Batata doce. Batata doce. Deixa eu levar vocês aqui comigo. Desviando dos picão aqui, que tem bastante picão. Tomate de árvore. Muitos não conhecem, muitos já conhecem. Tomate de ló, que fala. Aqui você chama de tomate de ló? Sim. Então, tomate de ló. A árvore, o pezinho dele tá aqui. Ó. Gente, mas é tão gostoso aqui. Vocês precisam ver como é gostoso aqui, viu? Que lugar simples e gostoso. Bem aconchegante. Olha. Ih, a Madalena não tá sabendo, vou falar bem baixinho.
Eu ganhei um debulhador de milho ali, diferenciado, de fazer canjiquinha. Ela não sabe ainda, depois eu vou mostrar. Olha que belezinha aqui. E ó, esse aqui é o bisneto, não é isso, bem? Calcula, igual o vô. Ó, igual o vô, não para. Visa. É aquele menininho daquele dia que tava arrumando o motor lá. Que tinha aquela chave lá que ele tava falando. Vai ser trabalhador. Hein, Liel? Você vai ser trabalhador igual o bisavô? Oh. Vai. Você vai ser igual o bisavô? O que você tá fazendo aí? Arrancando os matos. Tá arrancando os matos, Liel? Arrancando a serra e tudo. Tá arrancando tudo a serra. Isso aí come, Liel. Isso aí come. Ó, ele não para, gente. Dá uma olhada nesse aqui, ó. Agora tá. Deixa eu limpar aqui. Bateria. Não acaba agora, não. Olha lá. Tá vendo aí, ó? Olha que cana mais linda que ele tá mostrando aqui, ó. Qual o nome dessa cana? Hein? Qual o nome dessa cana? É, cana Brasil. Cana Brasil? É. Cana maçã ou cana Brasil? Você tem que entrar no acordo dos dois. Cana Brasil. Cana Brasil. Agora aquele ali, ó, diz que é cana maçã. É. Bom, de qualquer maneira, um dos dois eu tenho que ter certeza aqui que... não é maçã, não. Não é maçã, não. Maçã, não. Bom, então vamos na volta da experiência. Cana Brasil. Tá vendo? E ele tem uma plantaçãozinha dele aqui, a terra aqui, como eu mostrei, a terra é muito bonita. É chuchu isso aqui? Muito boa. Olha lá, chuchu lá no meio lá. Pena que agora eu não tô com aquela outra câmera, né, bem? É. Mas lá no meio tem outra, um chuchu e já. Tem uma coisa. Tudo que é plantado de árvore, se eu ver aqui, uhum. É plantado. O senhor que plantou? Eu plantei. Quantos anos o senhor está aqui nesse lugar? Nasci e criei aqui. Foi nascido e criado aqui? É. O senhor não quer ir para a cidade? Não, nunca fui. Não, mas o senhor não quer morar numa casa que tem piscina, que é uma casa bonita, que tem azulejo e piso, essas coisas? Até que vou falar, do jeito que está aqui para mim, está de primeira. Uhum. Então não quer ir para a cidade? Exatamente uma coisa. Não sei. Gosto de cidade, não. Se eu gosto para mim ir lá, participar lá e voltar. Sei. E também sou marceneiro. Faço o que eu quero. Eu vi lá mesmo umas coisas que o senhor fez ali, eu gostei. É. Aqui, gente. Ele não troca esse ranchinho, não troca essa casinha. De jeito nenhum. Olha lá o chaminézinho, que chique, ó. Não, tá certo ele. É o sonho de toda pessoa. Toda pessoa como a gente que ama. Oi, bem, oi. Não troca. Ah, sim, a Madalena tava pedindo pra mostrar o tamanho do pé de chuchu. Lá embaixo. Lá embaixo, não sei se vai ser só um, mas lá embaixo, ó. Depois eu vou voltar aqui, pessoal. Quero fazer uma outra matéria com ele, que é a primeira vez que eu o vejo. E eu acabei largando a câmera lá no carro e o carro tá longe. Então nós acabamos vindo pra cá. E aí, conhecemos ele aqui. E graças a Deus fizemos amizade com esse querido aqui, né? E ele gosta de ser fotografado, já foi fotografado ali, ele gosta. Ó, aqui, esse homem de 80 anos, ele arranca de árvore, se for possível. Ele falou que ele tem 80 anos, só que ele tem 86, na verdade. Arranca até a árvore, se for preciso. É, vai fazer 87 anos. Não é à toa com o menininho daquele jeito lá, ó, gente. Não para, ó. Ó, igual o bisavô, ó. Ô, dá um tempinho aí, ó. Ei, você não quer descansar um pouquinho? Ei, você não quer descansar um pouquinho? Descansa um pouquinho. Tá trabalhando aqui, arrancando. Ó, ó quanto ele já arrancou aqui, ó. Ó, tá arrancando tudo isso aqui, ó. Já arrancou caruru, já arrancou serraia. E tá que tá. É capaz que o senhor conhece. Ah, conheço. Olha o que ele falou pra mim. Você é capaz que o senhor conhece. Olha a abelha aqui, gente. Olha o tronco, olha o tamanho do tronco. Que ele pegou, trouxe pra cá, ó. Essa é a tubuna? Não é tubuna não, né? Amanda-saia. É, eu sei que fizemos uma matéria, né, bem, mas eu não sou ainda... bom para guardar essas coisas, mas é a manda-saia. Manda-saia. E pro senhor tirar esse mel daí de dentro, como é que o senhor vai fazer? Esse aqui é o preguiçoso. Hein? Mirim preguiçoso. Mirim preguiçoso? É. Ah, mirim preguiçoso. E eu ainda beijo ainda. Ó. Vou dar um beijinho pra você. Ó. Olha lá. Beleza. Que coisa bonita, hein? Que gente, é isso que eu falo que é qualidade de vida. É isso que eu falo que é qualidade de vida. Eu tenho certeza que muitas pessoas vão gostar desse poste só pelo carinho desse senhor, ó. 86 anos. Eu acho que ele não passa de 50 quilos. Deve ter uns 52. É. E uma vivacidade não para, ó. O homem não para. É miudinho, esse é pequenininho, gente, ó. É um Davizinho.
É, mais animado que dá gosto. E bonito. E tem uma coisa, 86 anos, mas tem de tudo plantado ali. Pra não dar nada, nada vai dar lá. 100 sacos de batata vai tirar dali. 100 sacos de batata. Onde eu achei que não tivesse nada quando eu cheguei com a Madalena ali. Olha o charme, ó. Olha o charme. Pensa o quê? Aqui tem muito mais aqui e pra baixo ali. Tem muito mais de 20 carros de banana, mas eu não vendo nenhum, eu adoro os outros. Escutou? Ele não vende as bananas, ele doa, gente. E eu sei que é verdade, porque a família dele é desse jeito. Tá bom? Vamos lá? Eu vendo batata, broba, milho. Isso o senhor vende? Feijão, sei. Eu tô vendo. Sei. Mas o que esses produtos que tem aqui é do meus irmãos e é das minhas crianças que Deus abençoa no mundo. Eles também precisam das coisas. Tá vendo que gostoso escutar isso, pessoal? E ele é animado, viu? Ele falou que o rapaz veio aqui, ele deu um caixa de banana pro rapaz, o rapaz foi vender por R$80, né, velho? Eu preciso de alimento. Foi o que ele falou? As crianças também. Ah, não, desculpa, pessoal, eu entendi errado. Deu 80 bananas, tá vendo como é que eu escutei atravessado? Ele deu de presente, deu 80 bananas. Eu entendi que ele tinha vendido. Ainda bem que entendi errado. Se a gente fizer caridade, quando a gente lembra, Deus lembrar da gente, a gente tem a salvação de Deus. É verdade. Quando você faz por amor, você recebe, porque eu sou prova viva disso. Vocês têm a Bíblia, não sei se vocês já sabem, mas aqui, nós é aqui. Uhum. Se por acaso for uma pessoa certinha com Deus, como está vocês ali, ó, cuidando das coisas de Deus, vai durar até seco sem fim lá no céu. E se for casado, que ele é bem mulher, a esposa dele, se por acaso um faltar, outro, se ficou a mulher e foi o homem vem buscar a mulher, pra ficar juntinho lá no céu. Ô, oh, coisa boa, hein? E aí, Madalena, você gostou da proposta dele? É. Olha lá. Ele quer bem sua mulher, estima sua esposa. No fundo do coração, ele tem o reino de nosso Senhor Cristo lá no céu. E aí, pessoal, gostaram? Vai, pode falar mais que eu tô gostando. Tá vendo, gente, como que é? Tá aqui na roça, distante da cidade, 30 quilômetros aproximadamente, de Santa Rita de Caldas, nesse lugar que eu mostrei para vocês aqui, um lugar simples, gostoso de ficar, e com essa sabedoria toda que ele tem, e que ele tá falando para nós aquilo que ele aprendeu nos anos que Deus deu para ele de vida até agora. E tem muita coisa boa para nós ainda tirar dele, com o passar do tempo nós vamos tirar. Eu vou fazer mais uma fraude, senhor. Pode falar. Deixa eu lembrar certinho para me falar. Ah, é. Eu não tenho raiva, não existe raiva comigo, não existe ódio, sim. Não existe inveja, sim. Não existe nada. Coração limpinho com Deus. Sim. Gostei. E eu sei que tudo que o senhor falou, eu creio. Na sua humildade, na sua simplicidade, meu amigo, a gente consegue enxergar Deus mesmo, sabia? Certinho. Sabia? Consegue? Porque é assim que ele ama as pessoas, desse jeito aí. Ah, e eu tô lutando para ser que nem o senhor. Para ter esse mesmo coração, essa mesma meiguice, a mesma docilidade. Que é assim que eu penso também. Respeito toda a responsabilidade. Graças a Deus. Eu tinha 15 anos, eu pegava duas meninas na casa do pai dela e levava numa festa mais de meio quilômetro. E voltava e dormia na casa do pai dela. Assim aconteceu comigo. Um de 13 anos e a outra de 14. O senhor então era um rapaz de confiança da família. Um homem de confiança. Da família. A família confiava que o senhor pudesse levar na festa e trazer em ordem. O pai disse assim: hoje eu não vou lá no forró. Você vai no lugar meu. Você é pai dessa menina. E o senhor levava? E eu levava e trazia. E trazia. Colchão de paia naquele tempo de milho? Sei. Teve cheiro de Marcelo. Marcelo, vocês não conhecem. Marcelo é uma planta. Hein? É uma planta? É uma planta. Sei. Ah, uma florzinha amarela. Mas lá então, chegava lá, deitava com o berço de lã de carneiro, deitava, não tinha catre, não tinha. Para nesse tempo falava catre, né? Catre, era um catre. Ela deitava no chão, assim, cobria e eu ia embora. No outro dia levantava cedo, ia lá, às 7 horas mais ou menos, falava, aqui eu tenho cama para dormir. De noite, de dia não, vou na cama. Tá vendo? As meninas falavam pra mim. O que é a confiança? Né? É. Logo ela chegava com uma bacia d'água lá pra me lavar o rosto e um copo de leite. Oh, coisa boa, hein? Coisa boa.
Eu sei que é verdade, que eu estou vendo nos teus olhos, que é a realidade, então eu acredito. Eu tenho satisfação na minha vida, com tudo, de viver do jeito que eu vivo. Coisa boa. Olha, eu atravesso a terra do rádio e converso com o padre do lado de lá. Ele deixa a água para mim. Agora, um dedo de... Olha, aquele lá tem quase dois dedos de sujo. E ele é um homem animado. Às vezes ele fala umas coisas que eu não consigo entender, que eu não consigo captar a essência. A gente consegue pegar mais ou menos e vamos aqui, ó. Vamos lá, então? E também tem uma coisa. Ele quer mais, quer falar remédio, mais. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Eu tomo só dois comprimidinhos. Da pressão. Sei. Entra o ano, sai o ano, não tem dor de cabeça, nem dor de pé, não tem nada. Sim. Graças a Deus. Sei. Nunca foi preciso procurar o médico. Coisa boa, né? Então quer dizer que tem uma coisa também. Por você é do outro lado, por exemplo, não é como eu. Mas tem uma coisa, eu não fico sem a Santa Horta. A Santa Horta eu tomo ela de 8 em 8 dias. Tem a igrejinha ali, eu disse, amanhã é hora de olhar. Amanhã é quarta. Amanhã é quarta. Amanhã é terça. Amanhã é terça. Amanhã eu vou lá. Vai lá. Fico lá joelho, recebo, volto, falo com Jesus e depois e vou tranquilo. Aí eu pergunto para vocês. Eu tenho daqui lá, se eu quer ver, tem. Rapaz, que tem que mais de meio quilômetro. Eu pergunto para vocês, gente. Ele está dizendo que ele vai lá na igrejinha para fazer a reza dele. Chega lá, faz a reza dele e depois ele vem embora. Aí eu pergunto, Deus ouve e Deus atende ou não? Vou cantar mais um. Hã? Lógico que sim, né, gente? Olha a meiguice. Vai, vamos lá. Vou cantar um. Vamos lá. O dia 13 é um dia muito bonito, a conga da viela pra visitar São Benedito. Ai, ai, ai. A rainha com essa bandeira na mão, ela veio para lhe dar libertação. Ai, ai, ai. A meia-noite a teta foi terminando, a condada foi embora pra voltar pro outro ano. Ai, ai, esse não foi fácil, bem. Esse, o senhor, quando era mais novo, moço. Rapaz! Eu tô até vendo, hein? Tô até vendo, hein? Ele é animado, né, velho? Ele é animado, é uma pessoa. Tá cantando pra mim. Qual que era a música que o senhor cantava com meu pai? Quando meu pai era solteiro. Qual a música que meu pai cantava, tio? Hein? Meu pai, Geraldo Moraes, cantava. Meu pai. Qual que era a música que meu pai, Geraldo Moraes, cantava? Ah, cantava. Ah, já mandava. Eu vou contar pra você. Então canta, já me vê, tio. O que o Geraldo Moraes fez? É? Eu fazia uma frase que ele fez. Isso não é ele. Ele? Mas ele fazia. Eu tinha meu cavalo Ruão, corria igual um trovão, eu morava no Baixadão, isso é dito. Certo. Eu morava no Baixadão, montei no meu cavalo Ruão, subi o morro da Taquara, tomando chuva e vento na cara, saí no Baixadão, coberto de serração, cheguei no fazendão, cheguei na porta do fazendão. Me chamaram para dentro, estava uma emoção. Eu tomei um copo de vinho tinto. E um copo de vinho sentido. Você lembra, menina, quem te deu esse vestido? Isso é dele. Gente, que cabeça! Escutou o que ele falou? É, Madalena, que era do pai dela. Era do meu pai, Geraldo Moraes. Vocês foram muito amigos, né, tio? Muito amigo, né? Saudade que eu sinto daquele velho, viu? Eu vou te contar. O Geraldo Moraes estragou a vida dele. É. Foi com bebida, né, tio? Bebida. Aqui. A bebida é remédio. A cachaça e a veneno. Acredito. Quando
Ai, que você não leva mais do contrário. Não, pode falar, fica em paz. Eu estou conhecendo, então. Quando tinha uma dona, uma menina, que estava esperando o seu presentinho, as mulheres de arruda tá ali, ó. Uhum. Lá de arruda com pino. Uma parte de cá e a outra lá da cama, porque não tinha médico. Uhum. Não tinha médico, era parteira. Aí o que acontecia? Ali arrasando, pedindo, fazendo oração, e Deus dava os poderes para ela, que aquela criança nascia com o braço dessa luxúria aqui. Verdade, tinha criança, né, tio? Isso. Por honra e glória de Deus, tinha o bebê. Não tinha médico. Gente, mas que coisa mais linda, não? Era parteira. Eu ainda vou vir aqui e vou ainda sentar com ele. Quero trazer uns presentinhos para ele, que ele merece. Uma garrafa de pinga e uma... E para que servia? De arruda e misturava. E ela dava uma colherzinha de chá, de duas em duas horas, para aquela cliente. Então, quer dizer que não tinha perigo da hemorragia, não tinha nada. Ah. Era para ajudar a ter o bebê, entende? Entendi, entendi. Entendi. É, para ajudar a ter o bebê. Entendi, lógico. E a entendi. Cólica mais forte, você cobrava entendi. Que ajudava a ter o bebê. Entendi. Mas não matava e nem queria, era para ajudar. Era para ajudar. Que coisa boa, né? Não é verdade. E rezava em roda. Rezava em roda até nascer o neném. Verdade. Que coisa boa, né? É, tio? Pena que eu tenho que ir embora, né? Gente. Oh, meu Deus, hein, Mané? Realizar o parto. É o processo. Vamos lá, então? É uma pena, pessoal, que eu tenho que ir embora. Tô indo embora com o coração na mão. Ficaria aqui com ele aqui conversando bastante tempo. Esse é o meu tio. É. Tio Zequinha. Que nós amamos, que nós amamos. Eu também tinha um tio chamado Zequinha. Vem aqui, amor, vem. Josué, que benção de pessoa, né? Que benção. Só é pequenininho, mas ele tem muita carga boa dentro. Deixa eu mostrar um negócio ali para Madalena. Vem cá, Madalena, vou mostrar um negócio para você. Sacudido, né? Vem cá, Ben. Eu vou dar uma chegadinha com a Madalena e mostrar um negócio para ela. Quem é que o Adélio quer mostrar? Adélio? Chamando você para mostrar não sei o que lá. Eu vou ali que eu vou mostrar um negócio para você. Mas é uma gracinha, viu? Ah, não. Eu tenho que ser um velhinho desse jeito aí, viu? Não adianta ser um velho acabado, uma mala sem alça. Mas ele é muito animado, Adélio. Ele é animado, viu? Talvez eu escureça um pouco aqui, que eu vou entrar dentro de um lugar, gente. Ah, acendeu a luz aqui. Vai ajudar bastante. Uma folga de gamela ali, ó. Esse tamanho. Que beleza. Aquelas gamelas que eu gravei lá são que assim, gente. Hã? Pode gravar? Pode. Pode, essa aí não é madeira. Essa madeira não é madeira aqui. Não é de lei. É, não dá problema não. E aqui tá um lugarzinho onde ele mexe com as coisinhas dele. Dá uma olhada nessa plaina aqui, gente. Gente, dá. É, eu conheço como plaina também. É, é cepião. Gente, dá uma olhada nisso aqui. E aquela lá? É, cepião também. Ah, é? É. Cepião de cepiar madeira. Aqui, ó. Ah, é porque eles iam comer pasta. Não quero, tô cheio. Não dá pra acreditar. O homem é sacudido, hein? O homem é sacudido. Eu pego depois com calma. Há um graminho aqui, ó. Há um graminho aqui, ó. Isso aqui é um graminho. Tem gente que não sabe pra que serve. Mas é um graminho. É uma peça que você faz. É isso, a marcação na madeira. Agora, vou mostrar uma coisa antiga pra você aqui. Isso aqui é para você trabalhar na madeira, no ferro, para desamassar as coisas e tudo. Esse aqui é um enxó. Enxó. Deixa eu fazer assim, ó. Isso, exatamente. Mas deixa ele ver se bater, né? Não, que ela fica com ciúme. Não, será? Uma plantadeira antiga de cavalo aqui, ó. É mesmo. Madalena. Madalena. Aqui, ó. Uma plantadeira. Isso é raridade. Não, mas dá pra ter noção, sim. Dá? Dá pra ter noção, sim. Gente do céu, que coisa. A gente volta. Você tem que ver que eu filmo. A gente volta. Pode deixar que isso aí, a gente volta. Não, isso aqui é bom, uma filmadora mesmo. Se eu filmar, é. Tirar. É um pé do cão, mas... A gente tira. E ele, pelo que eu tô vendo... Ó, outra aqui, gente. Olha o tamanhozinho dessa, ó. É o cipinho. É. Uma plena pequena. Ele chama aqui de cipião, cipim. É. Outra
Outra plaina. Aqui, esse aqui é outro. Esse é outro ixó. Esse aqui é o que eu trabalho nas gamelas. É. Assim, é, esse é o redondo. Esse aqui é um ixó redondo, gente. Ó, pra fazer gamela, tem que ser essa peça aqui, ó. Sem essa peça aqui é impossível você fazer ela redondinha que nem ele fez lá. Esse aí que vai cavando. É, que vai cavando, ele é redondinho. Parece um enxadãozinho, né? É, mas é um enxadãozinho, por assim dizer mesmo. Isso aí é desenhado tudo na cabeça minha. Tudo eu mandei fazer. Aqui, ó, isso aqui foi eu que mandei fazer, ó, o formão redondo que eu mandei fazer pilão. Sim. Esse é o formão redondo. E muito bem feitinho, né? Tudo mandei fazer. Então, gente do céu, o homem tem tanta plana aqui que eu tô mais outra plana aqui, ó. Essa já é moderna, já é uma plana moderna. Esse já é o cipim moderno. É, já é uma plana moderna. Agora esse aqui, ó, esse aqui é o cipim. Aí é pra você puxar, né? Esse aqui é pra lisar. É, pra você, você puxar. Poder lisar madeira. Lisar madeira. E aqui tem um... Serrotão. Um serrotão. Ah, esse modelinho eu não conhecia, não, gente. Não, esse aí nós que fizemos. Ah, bom. Esse aqui saiu da sua cabeça. Aí nós cortamos um gurpião que eu tinha aqui. Um gurpião ou um traçador? É, um traçador. Aí daquele que você trabalha um em dois, né? É. Pô, mas se for lá, vocês também tem uma cabeça que dá gosto, hein? É, quando você não pode. Mais outro. É. Só de enxó tem um. Ali tem mais um, são dois. Ali tem mais um que eu vi ali agora, três. Outro enxó aqui, ó. Três. Só que tem três. Três enxó, mas que eu gosto de trabalhar só com esse. É? Você que fez o cabo? Foi tudo eu fiz. Muito bem feito. Mandei fazer aqui, o cabo foi eu que fiz. E tem um sistema aqui de morsa. Deixa eu mostrar pra eles aqui, ó. Morsa de madeira. Isso aqui é uma morsa de madeira. Morsa de madeira. E essa peça aqui, ela é da Pitu, né? É, eu coloquei essa peça nessa coisa aí. Que foi? Se quiser bater algum ferro aí pra isso, desentortar. Isso, é. Desentorta. Vou mostrar um negócio. Aí tem outra morsa de madeira. Aqui. Pasteca, que é a orelha de padre. Aí, ó. Aí é morsa de madeira também. Outra morsa, bem. Você pega, põe a madeira. Bota a madeira aqui, aí prende lá e aperta ali, ó. Ah, foi tudo na equipe. Eu vou ali agora, Adélia, mostrar um negócio pra ela. Vamos lá, que eu vou te mostrar, bem. Vamos lá. Uma plantadeira. E vamos ali. Vamos ali que eu vou te mostrar. Aqui, ó. Vamos ali que eu vou te mostrar. Eu falo que onde a gente vai tem que carregar a fumadora mesmo nesse sítio. É que tava chovendo quando eu subi, mas aqui vai dar uma matéria bonita. Olha o que nós ganhamos ali, ó. O quê? Esse aqui é teu? Esse aqui é do que, assim? De fazer canjica. Nossa, Cícero. Pera, vou ter que desmontar ele agora todinho. Uhum. Dar um trato nele. Aí. E tá funcionando direitinho? Tá funcionando. Vai ter que dar uma geral nele agora. Uhum. Mandar fazer um cabinho. Um cabo aqui. Só pegar ele, ó. Ele quebrou aqui, ó. Quebrou aqui, mas não tem problema. Essa é coisa fácil fazer. Ah, o copinho é o de menos, né? O mais difícil é encontrar essa peça. É a segunda peça que eu ganhei de presente do Adélio. Nossa, que presentão que você tá dando. Foi o que eu falei. E aqui, como sempre, como vocês podem ver, é o lugar que o senhorzinho lá mexe com madeira, mexe com... Aqui tem um outro que era de moer carne antigo, mas infelizmente eu tenho um desse aqui novo que esse eu consegui. Ele mostrou com a pedra. Ele põe em cima as pedras aí. Gente, olha o que ele falou. Ah, não, eu tenho que tirar daqui pra poder mostrar. Gente, tá vendo isso aqui, ó? É um carrinho de rolemã. Literalmente um carrinho de rolemã. Só que ele puxa madeira, pedra aqui em cima. Então, segura aí, Madalena, força que o negócio aqui tá pesado. Tá bom. Olha lá, um carrinho de rolemã. E ele roda bem na terra? Ó. E ele Nossa. Bota a pedra aqui em cima. Pesado. E arrasta. E olha o capricho que o homem tem. Meu papai do céu. A gente se sente tão pequenininho nessas horas. Oi? Essas pedras que pôs aqui, estão tudo lá nos carrinhos. Essa pedrona aqui, ó, e essa aí, ó. Essa pedra. E pôs no carrinho de rolimão lá e trouxe lá aqui, ó. Então sozinho. Ele puxa, então é essas pedras aqui, né, ó. É, essa daqui pra calçar o rancho. Mais outra aqui, ó. Aqui, ó. É, tô feliz de ter conhecido essa família, viu? E eu conheci o Adélio algum tempo atrás e estávamos postergando, ou seja, demorando para vir aqui. Mas hoje nós conseguimos, mesmo com chuva, nós viemos aqui. Isso aí é uma banca de escalar batata. Ali o pé. Ah, esse aí é o fruto conde. É. Essa aí é o fruto. Madalena, oi. Vem cá para você ver a diferença de um para o outro, de tamanho. Aqui tem um pé de fruta do conde. Isso aí é fruto do conde ou é a nona? Não, essa é fruto do conde,
É nona. É nona, é nona. Agora eu peguei na mão. E é porque e o pé... a folha do conde é diferente. E tem bastante ali em cima, gente. Bastante mesmo. Não, eu vou voltar depois com calma. Mas deixa eu filmar, que talvez quando eu voltar já não tem mais. Então tem que registrar aqui. Lá no alto tem, mas é a mesma coisa. Tem uma aqui. Tem pé de caqui lá embaixo. Tem uma aqui. É caqui ou limão? Olha o tamanho daquela ali. Ah, laranja? É, aquela laranja. E ele é um, e é um homem que ele tem uma mão abençoada, né? É. Pra plantar dá gosto. Eu já vi que é pra plantar e tem mão boa. Tem. Né? Essas árvores tudo aí plantou. Isso aqui é um pé de? Isso aí é pêssego. Pêssego. Esse é pêssego, esse cara é pêssego. Ah, pezinho de café tá lotado. Olha lá, que mais bom. Banana ouro ali, ó. Aquilo aí é banana ouro que ele plantou. É a miudinha? É a miudinha. Meus amigos, eu estou ainda na terra daquele querido senhorzinho que nós conhecemos ali. E eles fizeram questão que eu e Madalena viesse aqui para a gente ver algo ali na frente. Aí, ao passar aqui, conversando com um dos filhos, ou melhor, uma das filhas que ele tem, me disseram que essa... Oi? Duas pessoas numa praia. Não, não dá de jeito nenhum. Quantas pessoas você acha que conseguiria? Umas cinco. É. Aí eles me disseram que essa paineira tem aproximadamente 150 anos. Bom, eu não duvido, porque eu não tenho, logicamente, noção do que é ainda, do que é... E acho que eu nunca vou ter completamente do que é a roça. Mas olha, tem essa daqui e ali, ó. A grossura daquelas duas. Ali são duas. Aqui é uma. É uma. Isso aqui simplesmente maravilhoso. Olha o tamanho disso. Olha o tamanho disso. Tá? E eu vejo muito isso aqui em Minas Gerais. Eu estou tendo esse privilégio de conhecer muito isso aqui em Minas Gerais. E ali tem mais duas, gente, ó. Só que já não é paineira, tá? São duas árvores antigas. Fala. É mais ou menos umas 200 já. Gente, nós estamos aqui retirando um pouco de abelha para salvar uma outra que quase não tem, e aqui tem bastante. Então o Adélio aqui, tá, é uma pessoa que entende bem dessa arte, ele está tirando, né, um pouco para salvar um outro enxame, porque senão morre e dá dó. Tá aqui o Kaique Oliveira, meu companheiro. Estou quase caindo aqui, andando para trás. Aqui está um lugar meio... Deixa eu ver, Kaique. Aí, gente. Isso aqui tudo é para socorrer um outro enxame que não é para perder esse outro enxame. Isso aqui vai ser colocado embora com o dedo, ó. É. Ó, acabou o barulho. Se eu te dou, que legal, muito bacana. Vou colocar. Ó. Chique, né? Levar ela assim é melhor que ela não... Vem cá, vou mostrar um merizinho pra você que eu achei aqui. Bom. Quero dizer o seguinte, gente. Vocês viram hoje a alegria que eu fiquei em ter conhecido aquele senhorzinho lá, Zeca Virgílio, não é isso? Virgílio. E agora ele pediu que eu voltasse com a Madalena. Ele tem algumas coisas para nos mostrar. E faço questão de voltar, porque aquilo que eu consegui gravar com ele e aprender com ele, vocês também serão beneficiados. É resgatada para fazer a outra. É. Isso tudo é para salvar, né, Kaique? Salvar a outra, que lá em casa tem poucas campeiras, né? Aí vamos colocar um pouco de abelha nela lá. Isso aí. Põe aqui que não deixa ela muito irritada. Pode ser. Que aí quando mais você deixa para fora. Vambora então? É, vamos. Que lugar agradável. Gente, pensa no lugar gostoso. Cheiro gostoso, né? Bom, é com essa imagem então que vocês vão nesse momento ver esse vídeo então finalizado. Então, de qualquer maneira, estamos aqui agradecendo mais uma vez a presença de vocês. Estou muito feliz, tem muito que eu vim aqui ainda para tirar, né, Madalena? Uhum. Mas matéria boa para tirar. Tem muita coisa.
coisa pra explorar. É, a gente vai explorar isso aqui. Então dá um tchauzinho aí pra terminar, bem? Lá vem ele, lá vem, lá vem ele, lá vem ele. Lá vem ele. Lá vem. É, tudo animado, olha lá, olha lá. Eu ia terminar agora, mas não vai. Olha lá, lá vem ele. Ah, meu companheiro, ele gosta, gente. Ele tem prazer nas coisas. Olha lá o café dele. Pé de café, já tá beijando o pé de café. Não é à toa que tudo vai bem aqui, ó. Aí você é pesadinho de café. É, eles falam pesado de café quando tá assim, gente, carregado. Granado. É, tá, granadinho, ó.